mal reichen die Vereine. Ja? Ich weiß nicht, ob schon so die Vereine noch haben wir noch weggeholt. Cara, voluntariamente sério. Dor de cabeça mesmo tiveram os passageiros de um voo da TAM. O problema foi num voo que ia do Rio de Janeiro para Frankfurt ontem à noite. Uma ameaça de bomba impediu que o avião decolasse do aeroporto internacional Tom Jobim na hora prevista. Um passageiro foi detido pela Polícia Federal. Ele afirmou estar com uma bomba a bordo momentos antes da decolagem. O voo 8102 não saiu. Avião e bagagens foram inspecionados, mas os policiais não encontraram explosivos. Foram mais de 8 horas e meia de espera. Só às 5:30 da manhã, o avião finalmente seguiu para a Alemanha.